Fala, Techers! Hoje eu quero apresentar para vocês duas ferramentas web para remoção de fundos em fotos e vídeos. A primeira é a Remove.bg, que você pode remover o fundo de qualquer imagem. E a segunda é a OneScreen, que você pode tirar o fundo de vídeos e GIFs animados. Ambas as ferramentas funcionam online, direto no navegador, e você não precisa pagar nada para utilizá-las. E é tudo muito simples. É só escolher a imagem ou vídeo que você quer remover o fundo, levar para a aplicação, que é só clicar, arrastar e soltar no navegador, e toda a mágica as ferramentas, as aplicações fazem automaticamente. Essa é uma dica muito legal para quem não domina o Photoshop ou até mesmo para quem não tem o editor do Adobe no computador instalado, ou até mesmo o Premiere ou o Final Cut na parte dos vídeos, onde você pode remover o fundo. Então, esta é uma dica muito legal. Vem comigo agora que você vai ver como utilizar essas ferramentas. Esse é o Remove.bg, que é uma aplicação web onde você pode remover o fundo de qualquer imagem. Aqui no site oficial você vai encontrar todas as informações de como a ferramenta funciona e o mais legal, de como você pode utilizar. Mas eu vou mostrar aqui que é tão simples que nem precisa ler documentação, nem precisa entender muito bem como ela funciona, porque a única coisa que você precisa é da imagem e depois fazer o upload para a plataforma ou aqui para a aplicação, que ela faz tudo automaticamente para você. O legal é que ela trabalha com créditos. Então você pode usar o Remove.bg gratuitamente, pode tirar o fundo das imagens sem nenhum custo, mas ela salva sempre essas imagens em baixa resolução. Caso você queira uma imagem sem o fundo em alta resolução, aí você precisa adquirir créditos. E esses créditos também são bem baixos, são super baratos, 80 centavos por imagem. Só que é o seguinte, você, caso vai trabalhar a imagem na web, ou você vai publicar no seu blog, ou você vai publicar na capa de vídeos do YouTube, ou sei lá, você vai usar exclusivamente na internet, você pode ficar tranquilo que você não vai precisar pagar nada, porque na versão em baixa resolução já atende bem legal. E para fazer o uso do Remove.bg é tranquilo. Eu já deixei uma imagem aqui, ó, tá vendo? Eu vou deixar ela aqui, vou clicar, arrastar e soltar aqui dentro da aplicação, dentro do navegador. Ele vai fazer o upload, né? Vai fazer o upload desta imagem lá para o servidor e vai já fazer o trabalho de remoção de fundo. Ele mostra aqui a imagem original e olha aqui a imagem sem o fundo. Eu já posso fazer o download dela em 577x433. Se eu quiser ela em alta resolução ou no tamanho original da imagem que eu subi, aí eu preciso ter os créditos necessários para fazer isso. Mas olha só que legal, a primeira vez que você testa o serviço é de graça. Daí você consegue baixar a versão da sua foto sem fundo totalmente em resolução alta e no tamanho original que você fez o upload. Mas é isso aqui, é clicar, arrastar e soltar que o resto o Remove.bg faz para você. E depois você usa a imagem aonde você quiser. E esse é o OneScreen. Ele funciona igualzinho o Remove.bg, só que ele trabalha com vídeos e GIFs animados. Ele remove o fundo de vídeos e de GIFs. E olha só que legal, ele é super tranquilo também, é de graça, você não vai pagar nada para usar. E olha lá como ele funciona tranquilo. Eu já deixei um vídeo aqui, um MP4, e a gente vai remover esse fundo que ele tem aí. Lógico que esse é um vídeo super pequeno, com fundo super simples, mas eu já testei com coisas mais complexas e ele funcionou. Inclusive daqui a pouquinho a gente vai fazer com GIF também, vocês vão ver. Então eu vou selecionar o meu vídeo aqui no meu computador, clicar e arrastar e soltar aqui dentro do site do OneScreen. Olha só, ele vai fazer o upload e já vai renderizar o vídeo sem o fundo. E aqui funciona igual. Agora você pode fazer o download dele em GIF animado ou baixar frame a frame e usar do jeito que você quiser. E olha só que bacana, você consegue colocar um fundo diferente no seu vídeo aí, no seu GIF. Isso é muito legal, né? Porque daí você consegue fazer brincadeiras com uma imagem sua, com uma imagem sua ou um vídeo seu em movimento. Isso é legal. Agora, a parte de GIF, ele trabalha com GIFI. Então, tudo que tem lá, se você fez o upload de um GIF animado lá,
você vai poder usar aqui no OneScreen para tirar o fundo. Então eu vou pegar um que tem um fundo um pouco mais complexo para a gente ver como funciona. Deixa eu pegar aqui um de pessoa, que de pessoa é sempre mais complicado. Então eu vou selecionar esse, vamos ver o que ele vai fazer. Ele está renderizando de novo o GIF e olha lá, já tirou o fundo e deixou apenas a pessoa na frente. Isso já é um pouco mais complexo de fazer, porque tem o fundo, tem um monte de coisinha. Então a ferramenta funciona muito legal, ela até me surpreendeu. E como o OneScreen está em fase beta, você pode utilizar ele totalmente de graça. E isso que é legal. E como no vídeo, ó, você pode pôr um fundinho diferente, lá um fundo animado, para fazer uma brincadeira ali, para fazer um meme ficar diferente, ou você criar o seu próprio meme. Então, Techers, essa foi a dica de hoje. Duas formas de você remover o fundo de imagens, vídeos e GIFs animados. E como sempre, de graça. E o melhor, funciona direto no navegador. Se você achou relevante esse conteúdo, não esqueça de deixar nos comentários o que você achou. Além, é claro, de curtir e compartilhar o vídeo e assinar o canal do TechZoom. E claro, clicar no sininho para receber todas as notificações. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo TechCast. Valeu!